Aquele verdureiro que nós acompanhamos desde quando ele foi infelizmente atropelado e morto. Ontem parece que foi no CRM, o julgamento, né? Só que no Conselho Regional de Medicina, da médica, a Letícia, que estava dirigindo quando atropelou e matou o seu Francisco. A doutora Letícia, porque ela tem DR na frente, estudou e se formou. A doutora Letícia, que estava dirigindo, e parece que ontem no julgamento do CRM, ela disse que, ela repetiu, né? Que atropelou, mas ela não percebeu, ela olhou o retrovisor caído, e pensou, na hora que eu chegar em casa eu vejo porque eu devo ter atropelado um cachorro. Foi mais ou menos isso, Arthur? Exatamente, Pop. Fato esse acontecendo no dia 14 de abril de 2018, na Miguel Sutil, quando ela estava voltando de um evento e que supostamente estaria no volante, porque gerou várias controvérsias, dizendo que não era ela, era o marido, depois falou que o marido estava no banco de passageiro, estava um pouco dormindo, sonolento, e que ele havia feito a ingestão de bebida alcoólica. E aí, na alegação dela, até que está feito na petição de defesa, é de que ela acabou colidindo com algum objeto que ela desconhecia, só não parou para verificar o que é devido o horário, ela ficou preocupada e somente na residência dela que ela foi ver o que aconteceu. Mas aí na sequência, nós já sabemos o que aconteceu, né? Uma pessoa que foi uma testemunha acabou acompanhando ela, foi até o condomínio, ela parou, que foi em uma residência familiar, e lá foi uma guarnição da equipe da Polícia Militar e foi conduzida para a delegacia de polícia. E essa imagem que a produção nos colocou é muito importante, porque naquela imagem que aparece ela sentada na delegacia, você chama atenção algo ali, Pop? Eu quero que você olhe para aquela imagem. Eu quero que a nossa produção localize a imagem da doutora médica Letícia Bortolini. O que ela faz quando estão filmando ela de perfil? Eu gostaria que você pudesse observar essa imagem, Pop. O que ela está fazendo aí? Você consegue decifrar? Ela está mascando um chiclete. Está mascando um chiclete. Não sei se é babalu, se é plock ou é ping-pong, mas está mascando um chiclete. Exatamente, Pop. Essa seria uma das artimanhas que é divulgada para que possa inibir a atuação do etilômetro, que é o equipamento para identificar se a pessoa fez ingestão de bebida alcoólica. Nessa data do fato, foi exatamente uma suposta artimanha que ela estaria usando para inibir, só que não foi suficiente. Foi comprovado na época que ela estava sob efeito de álcool e que isso não foi suficiente para que o Conselho Regional de Medicina de Mato Grosso pudesse caçar o registro dela. Essa audiência foi realizada na última terça-feira e que foi absolvida, até porque a investigação do CRM vem acontecendo desde 2019, várias, eles adiantaram e cancelaram várias datas dessa audiência e na última terça-feira aconteceu e o resultado foi esse. Ela foi absolvida e o que chama atenção foi que a alegação, segundo o CRM, foi de que a médica, ela não tinha nenhum vínculo com o seu Francisco. Vínculo esse médico e paciente. E que isso já seria suficiente para inocentá-la. E deixar claro também que o próprio Conselho Regional de Medicina não passa nenhuma informação sobre o caso, até porque se trata de segredo de justiça, é um sigilo. Só seria divulgado se a condenação da médica fosse realizada. De qualquer forma, vale ressaltar que a 12ª Vara Criminal aqui da capital, que é através do Dr. Flávio Miralha, que é o juiz dessa vara, já encaminhou o caso dela para que possa ser apreciado pelo júri popular, que é o que vai acontecer. Agora, o que chama a atenção dessa situação também, Pop, é o seguinte: eu localizei agora há pouco uma postagem do Conselho Regional de Medicina do Estado do Paraná. Olha só que interessante, naquela data, em 2012, estava aquela grande mobilização no país da questão de blitz da lei seca, de uma punição maior para aqueles motoristas que fossem pegos em situação de flagrante delito por uso de álcool. E olha só a interessante matéria. Diz que o Conselho Regional de Medicina apoia a lei seca e punição mais rígida para embriaguez ao volante. Ou seja, esse mesmo Conselho Regional, mas não do Paraná, e sim aqui de Mato Grosso, poderia ter o mesmo entendimento no caso dessa médica Letícia Bortolini, até porque foi comprovado que ela estava sob efeito de álcool, Pop. Então, ou seja, se isso não foi uma violação pela conduta ética, moral da médica, o que deveria ser? Então não dá para entender, mas o que vale ressaltar é que o tribunal de júri vai acontecer e a condenação na justiça, nesse caso, pode ser que isso faça valer a pena, Pop. Triste, né, Arthur?
Triste a gente ter que noticiar, imagina as filhas do seu Francisco ter que ouvir, né? Bom, vem aí o júri popular, né? A médica, ela vai ser julgada em júri popular. Agora, o que aconteceu foi um julgamento da profissão dela, se ela iria continuar ainda trabalhando na profissão ao qual ela escolheu, né? E agora foi dito que sim, como você muito bem explanou para a nossa audiência, só seria cassado o registro dela se, por exemplo, ela estivesse fazendo uma cirurgia e o paciente morresse. Vocês entenderam? Se ela estivesse fazendo uma cirurgia, o paciente morreu, erro médico, putz, aí caçava o registro. Tô dando um exemplo aqui, talvez eu erre no exemplo. Quando ela estava voltando para casa, o seu Francisco, ela atropelou, não tinha uma relação médico-paciente. Então o CRM diz assim, não tem por que caçar ela. Por que que vai caçar? Ela estava de motorista, o seu Francisco não era paciente dela. Ela nem conhecia o seu Francisco, vocês vão caçar ela por quê, gente? O seu Francisco não era paciente dela, não tinha nem dinheiro para ir tratar lá para ver a pele, porque ela era dermatologista. Então o seu Francisco não tinha nem como ver uma manchinha na pele, nada. Para quê? Como que uma médica vai parar? A médica não sabe dar primeiro socorro. A médica vai saber que quando você bebe fica 24 horas o álcool no seu sangue? Não vai saber. E outra, você quando forma em medicina, você não faz juramento que você vai salvar a vida humana, custa o que custar, você faz juramento? Não faz. Você, quando tem um carro tipo aqueles lá, você não sente o impacto quando você bate num corpo humano ou num cachorro. É diferente o corpo humano de um cachorro. Aliás, é igual, pô. Não dá pra você saber a diferença. Você tá dentro de um carro, aí você atropela uma pessoa com um carrinho de verdura. É igual você bater numa caixa de fósforo. Não dá pra perceber, entendeu, Arthur? Não dá. Por exemplo, quando você bate uma coisa pequena, quebra o retrovisor do seu carro. Quem que para? Um retrovisor é barato. Ninguém para. Hoje em dia, a manutenção de um carro é muito barato. Pode falar, Arthur, pode falar. E até esse argumento, né, Pop, de que pudesse ser um animal ou algo nesse sentido, até quando se atropela um cachorro, Pop, ou qualquer um animal, dependendo do porte, é por lei e obrigatório você parar ali e dar aquele atendimento e suporte, Arthur, a esse animal. Eu queria saber se a doutora em vários tem casos, algum até quando você dela. Atropela um cachorro de pequeno porte, é perceptível isso no veículo. Você consegue perceber que o veículo bateu em alguma coisa ali. É impossível acreditar que não houve uma colisão, principalmente envolvendo um carrinho, que era do seu Francisco, um verdureiro, um carrinho grande, pouco mais de 2 metros, e ainda mais atingindo o corpo de um ser humano. É impossível acreditar que ali não houve uma percepção por parte dessa pessoa. Arthur, quando a gente tem cachorro e gato, a gente bate sem querer, a gente pede desculpa pra eles. A gente chega a ser besta, a gente... desculpa, miminho. Não é, dona? A senhora, às vezes, não pisou errado no cachorro, desculpa, dona, desculpa. Imagina se você vai atropelar, matar, vai dizer, vou pra casa, matei um cachorro, vambora. Matei um cavalo, vambora. Tô dando um exemplo, né? Porque a dor das filhas do seu Francisco, essas não tem como curar, não. Tem como amenizar. Dor você ameniza. Curar? Ué, me dá um remédio aí que cura de vez uma dor pra quem você morre, quem você ama, e fala, toma isso aqui que cura. Me dá esse remédio, eu quero 2.000 litros desse remédio, eu quero. Você sabe onde que vende? Remédio que cura dor quando você morre, quem você ama? Me manda 3.000 litros. Oxi, amenizar? Deus, oração. E algumas punições que a gente espera para pro causador. Bom... eu vou sair desse assunto porque, infelizmente, o que a família esperava era que profissionalmente também ela pudesse ser punida. Agora, existe uma outra punição, né? Os pacientes sabem o que ela fez. A melhor punição é dos pacientes que podem escolher se vão se tratar com a digníssima doutora ou não. Essa é a melhor punição. Ela certamente há de continuar morando em Cuiabá até para responder judicialmente pelo que fez. E aí cabe do outro lado as pessoas que vão se tratar ou não com alguém que atropelou e pós atropelamento não parou porque achou que tinha atropelado um animal. E animal é animal, né, gente? Quem é que para porque de um animal? Arthur, eu volto contigo a qualquer momento. Parabéns, monstrão.